Olá pessoal, tudo bem? A partir deste momento vou fazer receitas relacionadas com a época mais quente do ano, o verão. E vou começar com cristais marinhos. E vão precisar de rebuçados de cor. Eu vou usar verde, branco e azul. E açúcar em pó. Utensílios. 3 taças, uma espátula, uma travessa e papel vegetal. Esmagar os rebuçados, colocar em 3 taças e levar ao micro-ondas para derreter. Em 2 rondas, 40 segundos. Colocar o rebuçado derretido numa travessa forrada com papel vegetal e deixar endurecer por 15 minutos. Colocar o açúcar em pó, frente e verso, e espalhar. Depois partir em pedaços.